¡Oh, mamá! ¡Mamá! ¡Oh, mamá! ¡Vencilla! ¡Vencilla! ¡Yo quiero mi cancha! ¿Qué con quem quer se casar? É, com uma camponesa de coração nobre que vai todos os dias ao bosque recolher lenha. Oi, mas eu tenho que saber disso direito. Onde se encontra esta jovem agora? É, lá na porta da caverna. Muito bem, muito bem. Eu vou pra madeira. Filhinho, pode-se muito bem, ouviu? Já sei, mamãe. Tchau! Mamãe é o as da vassoura. Ué, o que é que você está esperando para recolher a lenha que eu cortei? Sim, senhor lenhador. São Francisco, Califórnia. Uai, o que é isso? Não me diga que está com medo de lobo. Não é lobo, senhor lenhador. Isso é um sinal que a bruxa Palatuxa está por perto. Não vai me dizer que acredita em bruxas. Claro que não, senhor lenhador. Eu não acredito em bruxas. Então, uai. Mas que existe, existe. Ai, meu São Miguel! Ora! Bom, olha, eu quero que vá recolher essa lenha antes da chuva, ouviu? Sim, senhor lenhador. Bom. Poderá me defender? Eu! O chapelim colorado! Não contavam com minha astúcia? Sigam os bons? Patuxa acabou de sair daqui. Nossa! E quer me transformar em juiz de futebol. Como? Ela quer te deixar cega? Imagine só! Palma, palma, não priemos cânico. Lembre-se de que está protegida pelo Chapolin Colorado, que sempre está disposto a ajudar as simples camponesas de nobre coração que vão todos os dias ao bosque recolher lenha. Mas a bruxa Baratuxa é muito poderosa. Dizem que ela dobra colher. Dobra colheres? É. Pra quê? Não sei. Assim é. Mal se iniciam na magia, começam a fazer coisas inúteis. Bom, mas por que a bruxa Baratuxa quer lhe fazer mal? Porque eu não aceitei casar com o filho dela. Queria que se casasse com o filho da bruxa Baratuxa? Sim. Palma, palma, não priemos cânico. Se esse tipo chegar perto daqui, eu quebro a cintura dele com a mesma facilidade que quebro esse tronco de lenha. Com a mesma facilidade que quebro esse tronco de lenha. Com a mesma facilidade que quebro esse tronco de lenha.
Não tem um mais fininho aí? Não, não, pera aí um pouco. Viu como é que faz? É que eu já tinha deixado fraco. Claro. Mas, de qualquer maneira, não há bruxa nenhuma que assuste o Chapolin Colorado. Se acaso chegar a vir aqui a bruxa Baratuxa, eu agarro ela. Então, obrigo a... Espera um pouquinho. Eu agarro ela e... Espera um pouquinho. Então... Ai, fora, cai fora, cai fora. Ai, era essa. Então é você que não quer deixar que meu filhinho se case com a camponesa simples de nobre coração que vai todos os dias ao bosque recolher lenha? Sim. Pois nós vamos ver isso. Filho? Filhinho, cadê você? Where are you, filhinho? Aqui, mãe. Ah! Filhinho, já pode levar a camponesa simples de nobre coração que vai todos os dias ao bosque recolher lenha. Agora mesmo, hein, mãe? E eu posso levar com o bonequinho e tudo, hein, mãe? Não permite, Chapolin. Não ligue pra ele. Não te contaram quando eu derrotei 15 bruxas e 15 dragões ao mesmo tempo? Não. Ah, pois foi assim, ó. Era um bosque parecido com esse. Eu ia, sabe, tranquilamente pela trilha, caminhando. De repente, aparecem todos ao mesmo tempo. Ah, desta vez eu não trazia minha marreta, sabe? Então... Por que não me solta? Ai, é mesmo. Ai. Vamos, filhinho. É toda sua. Leve, leve. Ai... Meu amor! Ah, não, não, Chapolin, não deixa ele me levar. Me salve! Eu? É. Eu salvo. Ah, sim. Eu salvo. Por isso. Eu salvo. Então vai. Se aproveitam de minha nobreza. Pois fique você sabendo que eu não tenho medo de nenhum espantalho. Espero que não esteja zangado por aquilo de espantalho, né? O que houve, Chapolin Colorado? Você não era invencível? E assim é. Quero ver quem pode com nós dois. Eu que pensava que iria defender a mim. Ah, bom, é. Ah, e é com ele que querem que se case? Sim. Ah, até que é simpático. Claro, não é uma coisa assim que se diga. Que coisa, esse sujeito é um galã, nossa. Além disso, é tão mansinho, olha. Cuidado, Chapolin Colorado. Meu neném gosta de se divertir triturando barata. Não toquem nela. Vamos, filhinho. Triture o Chapolin Colorado. Chapolin, cuidado. E agora, camponesa simples de nobre coração, que vai todos os dias ao bosque recolher lenha. Aceita se casar com meu filhinho? Prefiro me casar com o corcunda de Notre Dame. Ah, está bem, sua atrevida. Vou transformá-la em árvore. Em árvore? Sim, e vou deixá-la transformada em árvore para que venham todos os lenhadores e a façam em pedaços. Com seus machados. Olha!